entrando agora na fogueira santa de Israel. Aqui o nosso irmão Douglas comendo aquele milho. A fogueira foi feita para queimar as orações, mas ele aproveitou para a refeição. Muita tranquilidade. Todo mundo escutando o louvor, adorando ao Senhor e comendo um espetinho. Lá tá escuro, não dá pra ver. Olha só como ele come, ele chega a tremer os dentes comendo milho. É muita tranquilidade. Olha só, mais uma espiga de milho caindo no fogaréu. Milho assado no espeto de madeira. É muita tranquilidade. Ele já tá com os dentes encardidos de baga de milho.